Castro de Jesus. D'accord. Lor pas de Cruz, desculpa. Rosel Castro da Cruz, Lor Vieto. Ele é presidente de comissão, ele é presidente. Atividade de saída de Maxenala, onde comemora aniversário comemora a Batalha Santa Cruz de Raça. Bem, obrigado pela jornalista. Presidente de comissão de Lor, trabalhar com a atividade de Lor. Por um momento, a minha agradeço. Também estou com a Cira, com a Manifata. Atividade de CDB, mas atuou, até que preparação com a comissão revisória e queira para Fulano Júlio Codu. Então, vou ali, preparação para desluto sobre os Maquistar, no Sebastião Gomes. Também, tinan-tinan, comemorar, sempre em saldo do Sebastião Lê, me vê, toicos, então, na fila fale, e também mão, e também colegas, mas que é mais estrangeiro, me vê, é melhor na mesma, fora na vida toma, contribuição toma, bom trio, vai itinerar, toicos, minha raça que oferece minha mãe, a longe da família de Modesto. E nem a tortura de encargo de espírito nacionalismo de Bema Cruz, mas que é o Sema Liu, bom outro de que Ita Timor um abraço. Então, a situação é a mesma, a comissão é um dia que é Fulano Júlio, depois de preparar a atividade, está no programa, proposta é que a Toba e a Secretaria de Estado de Desporto, pode alertar para ela que está indo ainda nem, Ita lá comemora Ema na Ida, me beita, comemora na Ema na Irua. Então, ia estar assim na Romate, ia data na mesma canessa, ia de 28 de outubro. Então, o secretário de Estado de Desporto, colhia, fotem de Bahami, outra vez, também pela cria na equipa, comissão vida. Então, ia tempo na queira, secretário de Estado de Desporto, curso, comissão ainda nem, ato continuação, você desluto, sobre os Maquistália, pela. Acumulamos toda a atividade 31 anos para a Loro Massacre Santa Cruz. Então, ainda nem amamos pronto, e cooperamos o Serviço Motorró, Comissão Nacional de Juventude de Timor-Leste, CNZTL, e depois o Romos, fosse ser eficiente. Nunca saia nessa equipa boa, abri aqui a Comissão Organizadora para atualizar o programa Sedimento em Uniró. Significa que até que a comemoração do aniversário do Massacre Santa Cruz e a atividade principal do é a cerimônia de saúde do professor Luzio Maxtal, não só a comemoração do Massacre. Sim, e a importante atividade é a atividade de preparação da comissão de saúde do professor Maxtal, vamos comemorar a celebração da Loro Sebastião Gomes de Mier. E, além do mês de 12 de novembro, a Loro Juventude Nacional, vamos Loro Massacre. Tinan-tinan ka sempre ko mora do Zido Novembro. Hanis ang presidente, ito po ang mga fa-experience ito. Kahit niya momento 91, ito po atrasin mo sa involving niya do Zido Novembro. Si. At kontesto ito ang panapang atrasado ni Iba ang niya atrasin. Antes do Zido Novembro, hawa ko iyan na 17 anos. Juventude. Juventude. Mas é, antes de tama para dia 12 de novembro, envolvimento nós e a atividade em novembro, a moça de Lila, Lila e manifestação, Deus Solidaritas, Santo Padre Maia das Todo, envolvimento de Jernene, a absência de novembro, que é Bahau, a absência de escola, que é nunca há, nunca falta. Sempre moço, continuação, né, to, Loro Massacre Santa Cruz. Agora, se especial, 12 de novembro de 91, depois acontece o massacre, nós já falamos o massacre em Santa Cruz, ao retancani, e daí que base, e daí que base nós, e aí nós, ao tem que falar tudo no bate Santa Cruz, que é contra o Nibatumba, a tua saia ao dia da ZSA, e a colega na Roma, que ajuda a Raul, também falar em Rorano, Então, o colega Manuel Saldanha, aliás, Coco Minara, e aqui está aqui, agora que é o Serviço de Defesa, o Ministério de Defesa, é a minha marca, se eu falei algo, pode recuar algo, pode, dore a minha lá e tu vai a sair zé, pode a senhora falei taxista aí, mas é uma nevema, é uma resistência de Federal Mateo, é uma taxista, é um bom tom de mão minha, é uma dore a minha tula, se o dia, taxista e depois dore a minha Palmeira Internacional. Também lembra durante semana, rua, semana toda.
tempo na baia, a família seria é uma, sem filho sucursir o momento, né? Para informar de acatar, para Vila Verde, aumentar em Vila Verde, e é uma na Irlanda Maleia. Atinha, na Irlanda, categoria mate, mas é a Uriela Palmeira Internacional. Depois de sumar na rua todo, a Bucane começa dia agora, Palmeira Internacional, no Real da Filha Falebaia, Vila Verde. La Cinti kata ia feri ke tua sira ni alin sira ia masa tau tena meza tau tena meza ba meta meza ba cium mate isi ni informasi so si suku sira o si intelligence ni an bila bila mate na iruane si kofo tia ta solo te a tor bai umo meze familia latin ni kata hal sumori sin ke polanera internasional dore hau toga ia umo hau tampa ima barakela ima baluka lili mana hau fora. Na realidade, hoje uma né, a menina em Lima, laçada, a menina em, hoje uma atua participa em 12 meses, né, a menina em outra, a menina em Lima. Então, ali em sobrinho na em Tolo, ali o sobrinho na em Feto na em Rua, mané na em Rua, é mané na em Tolo. Só mané de Ipo, né, eu lembro de antes, eu estava no surro de antes, é uma barra vizinho cara ali, eu lembro ele, né, estava no surro, né. O surro ali, né, estava para as... O colega Emanuel Consal, né? Nemos tu ir falando com o outro, mãe, mãe, aproveita a cara e fala, eu sou rico. Eu tenho que falar, vamos, minha, onde é ali com ele. Então, o tempo nem quero, não passa nem. Eu paco nem da lei, eu não nem, então eu tenho, eu favor, eu tenho filha com uma vez. E lá até ele tem cada sentimento para a raiva, né? A noite é a mesa, mas eu paro que é da rua, o sentimento é nessa mesa, sistema de ouro, bolo de clandestina e lá até ele. Uma lara depois lá até ele. Então, se tu sabe também, ao bacunhar da lida, e de mão bacunhar, mas ao tem que lhe mão, tá mão cali. E de mão de um favor, lida, ou tem que buca mesmo, já tem que bauma. Pronto, graças a Deus, Maroma, na primeira cira, ao tal barreira, nem a rei que ela, ou de rei infalhau. Ao lá tem de ter tchetan, a família ser mais rei. Bem, assim que eu estou em uma, a família ser a rei que ela, onde a linda não passa a moça a rei que ela, então, moço na. Desconfia, desconfia da minha alma. Então, se eu abrir, nem mata-se. Estava, ia lá, agora em matar a rei, ia ter lilim, ia mesa lenta. Agora, se. Estava lá dentro, nem se nem rato, tu irá. Então, ali, quando ele mesmo, eu passo ali, eu retornei a abrir, guru, cara, ela me casaco, cara, não matais. Minha cor, eu estava lá, quando eu lembro se, cara, ela estava lá, se aí se mora, sei lá. Eu estava feliz. Feri maka bulhau dia, bulhau, bulhau tu je buat tidak itu mengelamat kersai sistem ketua setting hak atau feri bulhau dalam tulu, harun lah feri ni ibu mes, harun lah rona, liang lah rona, lah rona, bulhau lah rona, feri harun kesini ni harun ke malu harun ke beli malai lima ni fokus ni tarik, mesti lah itu fokus, entah si harun ke malai harun ke trabahau ya harus tambah ilmu. Aku sih bukan nu mian, nah bukan nu laluir nih nu mian. Lepas main sih hal itu dia halor asal, tak firi bata uveta, main di baku vali, baku sila vali halor sini. Depois de luar tam fila vali bahaya meja, sih sah meja. Depois yang hal itu toh tu dia main kusli firi aku sah tak vali laluir pura, pura bolu vali halor tak firi. Safora, safora que é o nosso feri que é o projeto Ogla. Onde vem alta safe, né? Tá na hora, pois tá na hora. Tá na hora, sim. Significa que durante a Rusi Palangmeran yang main uma, kata kita pun mobil dia mati, kita pun pingsan, gak? Sentido. Kita atau tama full main ni, sih dia main juga. Mesti depois kalau sih halo na feri kerja tu para, kita ni apa hal ni ada konsentrasi sama lah. Mesti depois kalau feri sih hal tuir, saya fermeza, depois dia rega terfela kuvien tu buat cerne hutu, feri khusus kita faham, bulu tu halu sata. Tama itu feri sih dia main ni, tni klamar kita feri fermeza, tni solo itu feri sih dia main ni dua. Kalau situasi sebenarnya, file family kita ni, kalau malam file file itu, saya kontak dia, file mana dia lalu di meja, buat saya, halo, amnasa, Moskow, saya tak amnasa ni.
interior. Semana aí, já, semana aí, semana aí. Tá falando uma, mas lá em informações, lá em nós, lá em telefone, quando você tem outro, lá em informações, lá em família. Então, e também categoria de marca. Olha, estranho. Cada direito a botar, não está mais tiro? Tiro, sim. Tiro, está no momento, a gente está valendo. Tem Santa Cruz lá? Esse é rapidinho, Santa Cruz. Rápido, então, no momento, a usa fita. Agora, são 14 comunidades rurais de Nian, fita minha, mais ou menos 14 de Vicente de Nian, e a minha critério não vemos que tem que ralar tudo isso. Mas no momento, ao contrário, tem toda a andar com a situação de manas e nunca vejo feto. E também a filha contra o inimigo, mas o feto principal também sempre o recai. Estou em tempo quando vai para tiro, ao rei ela vai para tiro, ao meu corpo com o quando eu estou, não se tira feto na rua, eu não fiquei aqui, estou agora sem morrer. Fiquei aqui na rua e o motor me recortou, eu tomarei fogo sobre o meu, na bela fila, com a fila, para todos tem conecta. Então, eu tenho o meu corpo com o e eu se disse na rua, eu hackateia, eu tomo, não me sabe da mão, eu hackateia se na rua. Ao dor e quanto lá na fata, enquanto matar até que não seja, se não seja fonte lima, minha mão azura. Então, realmente, que se lhe falei da minha critério de mesma daia, ao parar-te, se não me levou a ler, se não era uma aquilo de mão azura, se morre, se não. Então, para o sinal de ando, e não era o carlino mamalo, e não era o carlino mamalo, amou tudo. Então, ao se amrei, e tudo, vai para ti, eu não falei, ele sabe lá o turma. E te sinto ele, que tu, né, se eu me sei, eu me sei, eu me quando era ao tour ao break meeting depois ao sair coração depois a mula vai a fita na mesma camelore pronto ao tem que ir lá salvo se na rua ou me foi na minha casa ao clamar ida e se nida ao bele salvo clamar rua e se rua ao baco barai e ao lima ao dia no arcadiman ao terminar o lima ao bar sehingga kar-kar kartu sekolah. Untuk kar-kar ini harus di sini rupa, sini rupa batahan kau itu kartu sekolah. Kau nak kira, lidah. Sini lidah ini memang kau ini ketiran ini memang dia. Kau kontra itu memang tambah ini yang mula. Untuk buat sini rupa konsek itu. Sehingga kau tahu ke sini rupa hal lain, kau sudah kau tukar ke Fatih. Mas kau nampak hira, kau fila na kurva, tu berala pada memori, kau fila na rati ni sore, kau nampak fila tama ho kiro makiro mana tinggi fila na ho fila para to halai memo tiru tanai artinya sinal dari mana turu mau kono ho sesam undul sesam sebenarnya mungkin perlu to itu tinggi fear ya tinggi fear ho sistem sa usernya maka lama ne romo sa kosek bae tan hale dike oras ne dike kok sira kares so kente so ko biar bar ho momento mani ho idari ne be senura ke idari juventud nian. Saya dengar dulu kita buat sira mudi partisipa ya tidak bisa saya. Fokus ke sana, lo mau sekir buat sini fila bidiknya. Voluntari, spiritu dan memang nak kuno, kau interest ini dengan kata nasau yang tinggi lima. Importanti nak nasau yang tinggi hitam ukuna. Nela la la ya, mereka baru kau dengan tinggi tuan, tinggi tuan, tinggi tuan. Nee sentimen spontan, spontan ni nampak. Mayu si penyiar rasa kita ni voluntari rasa. Ho visto anche noi dei cata funo ne maro de mai famiglia quasi la con otto e ilara funo tengi la mata tengi a noi ne tengi la mata mi spuisa la mata ne passa da tengo qua e tenemo da mia a mia a noi spiriti da nevema cura de ze lishune to e lavoramo con la situazione o juventude o problema ne abbiamo avuto acontece halo a mia a noi ne reflejo fare per passare ne halo di tristi dan rumah lakon lakon fear banyak saya sama sih. Kita kata komparasian sebab itu di resistensi uluk ni yang mai 91 atau mai 99, ho sebab itu di sero ohin lorongnya. Tapi tristi tadi sih. Tristi tambah amni hakarat ni saya ada makan foto ya ona. Pudia jovis dasang unda be, awal tiram ini ni tengah provider, tengah provider, tengah laut tuir. Saya nama Amir Hakar. Saya Amir tahu tiada. Aha, ni dan ting tiada. Ini buka peran untuk isap belah. Labele posit sambalu ke musuh elit hamalu, hamalu, odio malu. Terus tambah
Ami harapan bagi Jove. Se Jove ser halu dia sebenarnya ami harapan batas. Ida nena da rumah mitu na moto kami dalam satu kuliah un satu bele konvensi kali ali sir Jove sir. Mas ke ulu iya por wiwi iya iya grupo wiwi asa orang ni mis. Problema dia dia acontece asa depois de um ano ni nunca acontece. Tambah saja kami sempre ia fual ide ia lari undari undari nasional ni no forte pebes. Ambafa di rumah dekat bafa di malah kala dekat bafa festa dekat munidad is problema ne ami quatro moça nesse sorte de Deus com o quando né me sinto triste com a experiência de beita outra seria cane significa que a luta ne be durante ne ta potira halal no beita eu já na rumar 90 ka 90 antes ne haro tena to o relor Timor Leste ukunan sentido sai da matita bot haba zobe sira gorania me sentiu que nem a cara que lhe unem a minha jovem nem a casa estuda tem que aproveitar sair de maquia mas são agora músicos modernos boa todo dia mas está mais cedo mas jovem não quer fazer está mais cedo mas tem que envolver o grupo e eu e por defender o nome mas tem que anuir sobre falar mais cedo e também não quer sentimento, nunca sentimento, não sabe resistência, sentimento, não sabe mal, vida, a tu forma, não sabe, sabe, recomendações vale, será? Bem, tu ir, qualquer atividade, qualquer grupo, mas bem, tal minha consequência, atura, não é bem aqui, tal é dito que ninguém faz, respeita mal, não é importante. Ou tu ir a união, ou tu ir a união, sai bem, tá mal, não é fato. Adopte violência, adopte a botura de mal, adopte a botura de mal, tau di finanza la bella involve sala o gruppo e depois involve tava partita tava ed è difficile per te per tu bella controlla però a tutti gli sventuri se ne fa l'anso si governa sa un governo che cosa leader anzi si rende cosa pronto e ta colliendo lo primero sta governo se no caso governo controlla attende giovani se non mi ha cara o governo tem que criar, tem que ir a plano. Estamos sempre a gravar moço, estamos sempre a gravar moço. Então o governo ia no plano para definir o tal ser a ideia que ia ser nem fato. Lá vele, jarei ela, e depois de capturação, o cártia, processo ne batia, balo lao, balo lalao, balo tacatia, balo budu ela. O situação ser ne, for na fatin cura na fatin, isto valores da mesma galeria. Tristar o governo tem que matar mores, nem online. Se é problema de anabar, tem problema de resolver, resolver todo outro. Lá bem, tudo é lá. Situação de bem na poço, o governo tem que arrear. Se o governo está na lei, está na consideração, está no reconhecimento, então tem que criar sira, que esse sira ou morrer o chaira. Tem que criar critérios de mesma, vai grupo ou organização ser bem. Por exemplo, se a hora mesmo de cinema, ralo sala, bora ninha senhor sir, ninha estrutura sir, tal critério tem que estar. Se é dentro, ralo situação balo, contra balo, ralo distribuo situação balia público, que é tal critério numa? Tal critério numa para ser se ele gosto, abhalo, sinti. Se está tal ela tem que estar tal, foi ela reconhecimento mesmo. Lá tal na critério é mesmo rigoroso, se é problema não se dá outro. Podia para ba materi itu, kita boleh saya sama materi itu dari 91-nya. Oh, bisa kau sih resel. Nebeke dari rumah tu orang sini gubernur baru gubernur sudah tahu mata. I materi yang baru ke familia baru sebuk tu orang sini sebuk ke anak fati sih dari familia nebe lakukan di 91-nya. Baik, kau hanya sebelum susu sebelum ni kau yang mahu komite di sebelum baru durat di nembara. Mesti bisa matur gubernur istana. Ite izin anak fati, kamu tu ke familia. Ita bukan anak fati, bebe ini kunci kan, kunci terakhir ini juga saat yang sesat ini juga bagi atau beli head atau taruh dia gubernur tinggal di Liga Sanho, gubernur Indonesia ini memang important tambah buat tidak be menjaga nama baik be negara ini buat tidak dia kata segera di Liga Sanho awalnya nak wujud itu, mungkin atau tidak nak mau. Antara
Constituição Balo do mesmo comitê durante a namorada pouca informações do Balo Leta, Balo Leta. Então, o governo tem que tomar atenção para ele. E está sempre recomendando a fato do governo, e o Estado do governo, há uma ligação para a Indonésia na fato. Ao fim de contar, se ele não está agora, se deu reta, entre a Tássica e a Reimara, o governo, há uma ligação para a Indonésia, se ele vai declarar que se é Tássica, deixa a Tássica, e a Reimara, deixa a Reimara, e a Reimara. Essa é a única solução. Se o governo lá proativo, a minha exige na fato, a família me exige a mim, a minha mãe com a família exige na fato, está. Eu ainda não sei a bola, não vi que se dá o reta a outro, mas se governo assim. Se não mesmo se dá o reta, eu resisto a ela. Se não mesmo lá com, eu resisto, eu recomendo. Esse é o voto final do governo. O governo tem que estar considerado, tem que estar atenção máximo, mas se não mesmo, estou agora com a reta. E não, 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 ela vai ir em um tomate. Dar uma direita, uma nela, uma reta, uma se dá o resolver. Se tu sabes a mesma, dar uma foi impacto. Impacto lá. É uma cena que me vem a ter informações e dar uma lá foi informações. Pode ser. Então, pode ir a dar dos, até agora, na Hirama, família Hirama que está na cena de Oang, se a família de Berapa? Bem, da base da sua mesma, a minha é total, desde o início como tem, em 2008, e desisto ela é 115, mas bem, de bem que está mais resistente em menos, 71, mas agora retardados. Registro, né? Tem a família Sera Tobele, sim, de Nyuan Lacon, e a 91, a mim, ela mesmo até a data, se dá o lista de ser provisora, ela é 71, mas a foto está aqui, né? Família de Lema, registrado, vou definir minha documento. Agora, informação para fone, sempre está. Mas até a data, a missão, não tem relógio, 71. E daquela fala para a comemoração de Tina Ira Nene, vai na casa ser, mas aí participa. E aí, a comissão organizadora, a mão do secretário de Estado de Desporto, encontro ida. Cada comissão organizadora se realiza convite para entidades em relação à organização da resistência, NGO internacionais, locais, corpo diplomático, sirene. Mas agora, ligação ao governo, nem ao secretário de Estado participa para convite. Nem vamos fazer esse serviço. Nem ligação para o governo. Bem, se o governo passou a ser resolvido, se o secretário de Desporto, agora parte de ser, nem se começar a ser sair do VT. Ou em Guava, tem a sair do VT. Atividade de 11 e de 12 meses? Atividade de 11 e de 5. De 5, né? Lórico Arventur, que está a abertura até agora se lá na. Percorrer no município, agora se em Los Palos, auxílio de 2010, está a meia daqui. E a dia 12 se motocross está todo, se a abertura, e a 10 e meia. Depois a bicicleta fan bike, se está a estar todo no moço. Mas estou agora se deu para classificar, se deu para pasti, que estava e deve correr, corredor, né, de FI a Solânia. E a área branca, mas ia drag moto. Então a atividade se vê, lá vale 11, vale 10, a atividade que fosse dia 5, mas ainda não teve de fogo. E a dia 9 a meio. Mata, a Comissão Regional do Seminário Nacional de Salão da Agricultura, CNE, é composto por José Menino, mas sai orador. Sim. E José Camara, frente à Armada, que é comandante de Falo Brasil, Mão Falo, mas sai orador, representa José Lara Minier, José Reiniu, que está seguro com a Constância Pinto, Teiros, ou companheiro Asanami, feito segundo o senhor membros de novembro Ida, melhor serviço de governo, senhora Aguirre Araújo, você comitê, presidente do comitê de novembro, representa a direção fundo, secretário de Estado do Desporto, membro de novembro, acaba de sair, sai orador. Depois de seminário, dia 10, dia 11? Dia 10, abang, e depois dia 10, a atividade de Lormas, essa, Lormas, se evento nacional na Silau. Depois, 11, cala a reflexão. Depois da reflexão, tem-se animação, palco musical e tem-se toia, 11 horas cala. Então, 11 horas cala, cala animação, música, balo, tudo drama. Loque público. Depois de Dané, 12 da Sanção Internacional de Missão,
Bisa iham. Iya, igreja mau tentu itu. Depois de decidir você cardial. Lá está tenta ela cardinal, mas depois é a tentativa. Depois a fica que ia ser derrotada, você dá algo que está pela. Agora, depois de missa de Sarah Lord Mars, maior a Santa Cruz. Depois de ter se retado com o discurso do presidente da República, depois de cara é funda. Continuação, no Rai de Sarah Lord Mars, na Fátima, palco musical de Vila Santa Paula. Atividade com tudo, remate de 12, cara? Kita rematnya dia 12 nah motor kum Loriko Adventure masih tama dia 19 sih ruang saya fulan November nak kita sih sih ini memang dia nak kita tama sih tak sih tama ini dia sih dia 19 jadi 19 mana konsentrasi sih ini memang kalau lu motor yang munisip ini sih sih banyak tama kali komite November 12 November sih sih tama di mana sih ruang sampai sentimen itu dia depan saya fitkan 18 Oke, dia ibu Liu Hanesan Juventude, nomor presiden di komisau, kita buat dia mensazen di 12 November, mos Hanesan Lorong Juventude dia. Kita buat dia mensazen bagi Juventude Timur Amore. Baik, kami mensazen ibu Hanesan Presiden di komisau di Zora Latina dan apel bagi publik. Jadi bagi Zoven, di bagi grup, sire atau ambil, ia filire ide. Di unidade nacional, e toda a sistemisa, curso a leitura para a Batemia, Cira 75, toma em 2022, a Tovel Cira, a Moto Vita, a Fotulo, a Kman Fila Fale, jovem CNV, a Mara, a Sodibuca, a Noem Crime de Cira Bela Kman, tem que ver fora, a Fatima, a Maria, a Cira, para depois, Cira Bela Noem, a Noem, a Noem, a Noem, tem que a Noem estuda, tem que aproveitar a boa de mesma dia, poder Noem no futuro ser minha, futuro nação, futuro família. Muito obrigada, senhor. Malu sirai dan emak dada dia pada ko presiden di komisi organisadora bako memorasau 12 de novembro. Ita espera katak mensazen lebe presiden di foba zoben sira bele falu zoben sira li liwa tempo agora atu la bele hano indet aktividade ka hano indet brutalismo iha sira niaan ko di estraga sira di futuro mai bi hano ing mos banat itu irsaida mak zoben tu di lori ko asua ing ulu kahalaona. Kusi Fatim Balidi, hau Zeko Parada, mutu ka ekipa nebe serviso, hato brigada